vários telefonemas desde o dia que ele veio aqui. E eu quero saber logo de cara por que o motivo dessa briga do seu. Na verdade, você vai vir aqui, gente, quarta-feira, viu? Ele vai vir aqui na quarta-feira com a banda bronca, todo mundo vai vir aqui. Mas ele tem que vir aqui para dar uma satisfação. Seus fãs também. Claro que sim, claro que sim. Você tava com medo, é verdade? Medo? Ave Maria, medo nunca. Medo só do homem lá em cima. Não é medo, é respeito. Qual o motivo da briga? Não tem motivo, é aquela onda que tudo que é bom se copia. Então ele quer ser o canário, mas nunca vai poder ser. Ele, na verdade, te imita isso? É. Porque o que me falaram é que você também imita ele. Eu tenho, ele não tem o que imitar. Vou imitar o que se não tem nada pra imitar? Eu sou o único canário da Bahia do Brasil. Olhe pra câmera, ele tá com certeza te assistindo. Pode mandar o recado aí, o seu direito de resposta pra Chiclete da banda do Estilo. Rapaz, eu não costumo mandar recado não, gosto de falar na cara, porque homem que homem não manda recado, sacou? Mas vai passar mal. Se bater comigo, vai passar mal, irmão. É verdade. Eu tava conversando com o seu empresário, ele pediu até pra não tocar nesse assunto. Mas é verdade que vocês se encontraram no estúdio, ele te deu um soco na cara, quebrou sua boca? Aonde mesmo? Foi o que ele me disse. Foi o que ele me disse. Aonde mesmo? Ele se lucidou. O dia que ele fizer isso, ele amanhece com a boca cheia de formiga no outro dia. Eu não gosto mesmo de dizer essas coisas. Claro. Mas a ligação pessoal que eu quero é o seguinte, que eu entendo até um pouco o lado dele, porque a gente não conhece esse cara há muito tempo, o cara já está assim como ele me conhece há muito tempo, a gente vem falando, são anos lutando. Então veio o Xande, quando o Xande veio, diversos artistas imitaram o Xande. Hoje nesse ano sabe, diversos filmes imitam o Xande. Assim, para você criar o seu estilo. E muita gente chega no avistado também. É, você criar o seu jeito de cantar é difícil. Aí quando você se identifica, que mostra o seu trabalho, aí vem um cara, tipo, copiar o que você faz. Não estou falando mal de lá do A, de lá do B. Copiar o que você faz, pois isso aí magoa, sabe? Porque as pessoas precisam ter identidade. Eu acho que você precisa ter identidade. Pô, só existe um Igor, só existe um Robson. Não é que nós somos melhores, que não, para mim não existe nem melhor nem pior. Mas assim, só existe um artista com aquela identidade. Só existe um Xande, só existe um Márcio Vitor, só existe um Igor, só existe um Robson e tal. Então, quando você copia, você está sendo injusto com sua própria carreira. Respeitado. Você não tem identidade. Acho que precisa, o artista precisa criar. Criar, precisa criar. O trabalho precisa disso, coisas que criam. E quem cria, dura a vida toda. Quem copia, passa, vem como vento e vai, sabe? Então, eu acho que isso que magoa todo artista. Quando você cria, demora para criar o seu estilo, que não quer imitar ninguém, você vai criar. Se identifica no mercado, mas de repente vem alguém e copia o que você faz para querer entrar no mercado. Acho que precisa. Eu não estou nem criticando nem lá do lado, claro, lá do claro, favorecendo. Claro. Inclusive, eu quero mandar aí um abraço, viu? Chiclete está aí assistindo a gente, com certeza. Quero mandar um abraço para você, querido. Sou amigo dos dois, sou amigo do Chiclete, sou amigo do Igor que está aqui. Quero você aqui de novo no meu programa, viu? Porque você também é sucesso. Mas me diga aqui, o Igor. Não teve então essa questão de. Hoje ele queria largar o doce. Então, hoje você vem aqui, mande só uma coisa muito de leve,